Oi, gente. Meu nome é Levi Gama, sou quadrinista, ilustrador, artista visual e muralista. É poder participar de um projeto que abrange não só artistas veteranos, mas esses artistas que estão começando a surgir na cidade. Eu me utilizei de spray, né? De spray para arte urbana. Eu usei rolo, usei pincel. Então foi uma coisa muito mesclada, assim. Então foi a técnica que eu encontrei tentar de alguma forma reproduzir aquilo que eu faço no papel também. Mas que eu tentei de alguma forma unir quadrinho, a ilustração com a arte urbana, a arte do mural. A maioria das coisas que estão aqui no nosso muro está retratando essas questões culturais de Parintins, uma Parintins antiga que muitos desconhecem e ao mesmo tempo é muito inspirado cultura indígena Yanomami, Satremoé e Dessana. O projeto pós-pandemia está sendo presente muito grande, assim. Nós, né, que somos artistas, a gente lida muito com essa questão de expressão artística. Então, você ir para o muro, ir para um lugar urbano, se manifestar artisticamente depois de estar tanto tempo, né, em casa, tendo que estar em casa mesmo, está sendo algo muito importante para nós. Olá, bem-vindo a Parintins, uma cidade que está se transformando, se requalificando a partir da arte. Foi com esse intuito que a gente criou o projeto Galeria Cidade Aberta, para pensar a cidade como um espaço das artes. E a gente se inspirou também, porque depois de 2 anos de pandemia, depois de todas as dificuldades pelas quais passamos, era preciso embelezar os espaços urbanos, criar outros espaços para que as pessoas vissem a arte, que não é só do Boi Bumbá, que é de uma diversidade de representações da Amazônia que os artistas de Parintins trazem tão bem. Esse é um projeto que significa investimento, qualificação dos nossos profissionais, investimento que também repercute em renda para quem não está na cadeia produtiva do boi e que agora inspira as novas gerações a usar a cidade de uma forma diferente, a usar os muros da cidade de uma forma diferente. É o governo do estado, através da cultura, investindo em quem faz arte no interior do Amazonas. E certamente isso vai dar grandes frutos daqui para frente. Vem conhecer Parintins porque está ficando muito bonito.